Meu nome é Francisco Elmer, tenho 27 anos, fui aprovado em primeiro lugar no último concurso para perito da Polícia Federal. Eu nasci no interior do Espírito Santo, uma cidadezinha pequena embaixo do Condor. A Minha história no concurso público começa com a maior inspiração para ser servidor público, minha, que foi minha mãe. Minha mãe ela era uma pessoa simples, ela era técnica de laboratório na unidade de saúde do bairro onde a gente morava. Os pacientes adoravam minha mãe. Justamente porque ela levava o trabalho com muita seriedade e muita dedicação. Então isso foi minha maior inspiração para querer ser servidor público. Aí minha história na, na, na carreira policial, ela começa quando eu tinha mais ou menos 18 anos. Eu tinha acabado de formar no ensino médio e surgiu um concurso para agente de polícia civil, um cargo de nível médio da polícia civil do meu estado, do Espírito Santo. No meio desse estudo, assim, eu mal comecei, eu reparei que não, não era o momento correto para eu estudar que era a hora de eu focar na minha graduação. Então, ao invés de estudar para o concurso, eu resolvi estudar para o vestibular. E aí eu tinha que escolher a área que eu ia fazer. De novo, eu me inspirei na minha mãe, que era da área da saúde, quis fazer medicina. Estudei alguns meses ali, faltavam para o vestibular, passei na Federal do Espírito Santo para medicina. O curso foi passando, né? Eu fui passando pelas matérias e eu fui vendo que eu não me identificava. Nenhuma área da medicina. Foi aí que eu conheci a área de medicina legal. E isso me chamou a atenção de novo. Então, no final do curso, eu comecei a estudar de novo para as carreiras policiais, dessa vez como médico legista. E começaram a falar assim: ah, vai ter um concurso da Polícia Federal, vai ter um concurso da Polícia Federal. Nem imaginava fazer o concurso da Polícia Federal. Eu falava: não, eu não tenho a capacidade de passar, só pessoas muito fora do, do comum que vão passar nesse concurso. Saiu o edital. E eu falei assim caramba tenho que estudar mais um pouco tenho que, que me dedicar para a polícia federal para tentar ela também mas meu foco é polícia civil eu falava assim meu foco é polícia civil só que cara quando eu fui ver eu só estudava para a polícia federal assim é, eu ficava até receoso de falar para as pessoas porque tem essa pressão né as pessoas dão opiniões e teve familiares meus que eu falei assim ah tem um concurso aí para médico da polícia federal Estou estudando, aí eles perguntaram assim: quantas vagas? Aí eu falava: ah, duas. Duas você não vai passar, então. Pode ser, mas assim, eu tenho que tentar, né? Tenho que fazer o meu melhor e no dia lá, se não passar, paciência, fatalidade. É, no começo, eu comecei estudando materiais que um outro colega concurseiro me arrumou tava achando que essa preparação tava boa. Só que o concurso da Polícia Federal é um concurso muito mais intenso, um concurso de alto nível. E aí eu senti que eu precisava de alguma coisa a mais. Foi aí que eu comecei a pesquisar os cursos que tinha no mercado, e o curso do Gran Online me chamou muita atenção, justamente por ser um curso online. Então, isso me dava liberdade de estudar no ritmo que eu quisesse, no horário que eu quisesse, sem ter que ficar preso aí numa aula presencial. Eu conseguia acelerar os vídeos e impor um ritmo maior. Esse eu senti que era o principal diferencial do gram online para mim. E quando eu assinei o Gran, que eu comecei a ver as aulas, aí eu vi que eu estava estudando completamente errado, assim, porque eu não estava estudando focado na banca, que era uma banca super difícil, que era a CESP, né? hoje é o Sebrasco. E os professores do gram, não, eles têm uma abordagem, o professor Aragonê, Professor Clayton, eles têm uma abordagem muito direcionada para a banca CESP. Então, as questões da CESP, que antes para mim eram questões difíceis, de repente eu comecei a matar aquelas questões e entender a banca e as questões se tornaram fáceis. Quando chegou na prova, eu sentei lá na sala, eu olhei para o lado, estava um professor meu de medicina legal, que é a parte específica. eu falei, cara, são duas vagas. Uma eu não vou ficar na frente dele, então, assim, uma é dele tem que fazer de tudo para ficar no segundo lugar. Já foi uma prova com bastante pressão e eu fui um dos últimos a entregar a prova. Quando eu fui entregar a prova para fiscal, que ela olhou, ela olhou para a prova e falou assim, ué, mas você marcou tudo? Porque no CESP uma errada não é certa, então as pessoas costumam marcar. eu falei, é, marquei tudo. Cheguei em casa com um sentimento assim de que eu tinha ido mais ou menos, não tinha ido tão bem. E logo depois saiu o gabarito. O gabarito oficial e eu fui corrigir minha prova. Quando eu fui corrigindo ali, eu fui olhando assim, caramba, errando um monte de questão que eu achei que tinha acertado. E quando eu calculei minha nota, eu tinha tirado menos um. E aí eu desisti, falei, cara, sei lá, eu vou ver se eu, eu tenho concurso da Polícia Civil, não sei se eu continuo. Mas na verdade o espelho do gabarito estava errado. E eu fui aprovado em primeiro lugar e eu vim trabalhar na Capital Federal e o resultado ele não sai a colocação ele sai suas notas em cada prova e a somatória no final falei assim vou ver minha nota e vou ver quem tem a nota maior que eu E eu fui esse aqui não esse aqui não esse aqui não esse aqui e fui até o final quando cheguei eu olhei para minha mãe assim e falei mãe não achei ninguém com a nota maior que a minha será que eu fui primeiro lugar mãe aí ela é acho que você foi no primeiro lugar filho. e aí eu liguei para minha para minha para minha noiva então né e falei, cara, acho que eu passei em primeiro lugar na, na Polícia Federal. Não caiu a ficha, sabe? Não tava acreditando ainda. Muito. muito tempo ficou sem cair a ficha, porque eu sempre pensei assim: calma, tem mais uma etapa. Tem o um teste físico. O concurso policial ele não termina na prova escrita. Depois dela, ainda tem outros desafios. Um deles é o TAF. E o teste que eu mais tinha dificuldade era esse daqui. Quando eu comecei a treinar, eu não fazia nenhuma. Tá. E aí, chegou lá no dia, aí eu comecei uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E eu lembro que minha noiva ela tava do lado de fora do, do, do lugar do TAF, na grade. E ela até falou assim: quando você foi lá, eu achei que não era você. E assim, não sei da onde veio aquela força para fazer dez barras lá na hora, sabe? Foi totalmente na, na adrenalina. Psicotécnico, era uma fase que eu tinha um pouco de receio dela também. Eu lembro que quando eu, eu saí do psicotécnico, eu mandei uma mensagem para minha mãe assim: "Mãe, foi um ano de, de batalha, mas acabou". Aí eu lembro que eu fiquei aguardando esse último resultado. Aí eu peguei o celular, saiu, aí o coração daquela disparada. Aí quando eu fui ver, meu nome tava lá, que eu tinha passado naquela etapa no, no psicotécnico, sabe? Acho que foi esse momento que a ficha caiu eu pensei agora eu tenho que começar a me preparar para o curso de formação e, e aí a gente veio para Brasília e é um sentimento tipo assim eu nunca me imaginei saindo de Vitória é, e aí eu fui para a gente ficou aqui uns dois dias e eu fui para academia para fazer matrícula lá e começar o curso de formação eu lembro que quando quando você chega na academia tem uma placa que ela é até famosa entre os concurseiros que querem fazer Polícia Federal que é uma placa assim entrada para alunos para a realização de um sonho quando teve a formatura que o, o pessoal da minha família veio foi bastante comemoração mas teve o um lado ruim né que eu minha não tava aqui no no curso de formação é porque ela faleceu pouco depois que eu que eu passei na, na polícia Então essa foi a última alegria que eu dei para ela sabe e aí, eu lembro que eu fui para Fui o aeroporto buscar meu pai, e. E a porta do, do desembarque ficava abrindo e fechando, e eu ficava imaginando mamãe saindo daquela porta, sabe? Que ela não estava ali para ver. Pra ver essa. Essa realização. Daí vem até aquela parte do. Da música, né? Porque mesmo quando ela tava. Quando eu já estava no. no no curso de formação e eu pensava nisso que ela não estava lá para pra ligar para falar com ela mãe para conseguir mais mãe e isso imaginava que de algum lugar ela tivesse vendo que você sabe quando a gente corria alguém da tropa puxa a Charlie Mike que a gente fala canção militar para os outros para os outros cantarem e aí eu puxava uma Charlie Mike que era assim quando eu era pequeno minha mãe sempre dizia que eu devia dar valor a tudo que ela fazia. Mas o tempo foi passando e isso de mim não saía. Foi num dia especial que eu fui embora para a polícia. Olha, mamãe, hoje eu tô aqui. Eu disse que a senhora ia se orgulhar de mim. Carrego no meu peito um símbolo sem igual: seu filho se tornou policial federal. Meu nome é Francisco Elmer, tenho 27 anos, fui aprovado em primeiro lugar no último concurso para perito da Polícia Federal. E eu sou grão, e todo mundo pode. A partir da assinatura ilimitada, meu desempenho melhorou pela possibilidade que a plataforma oferece de poder acessar todos os cursos, também poder montar um plano de estudo com os professores que mais me identificava, também a possibilidade de baixar as aulas em PDF e vídeo-aulas é, para poder assistir offline, e isso foi essencial na minha aprovação. Meu nome é Lucas Macedo, fui aprovado no TRE do Pará. Eu sou grão e todo mundo pode. Eu tenho um aviso rápido para você. O seu evento ao vivo vai começar daqui a pouquinho, mas antes eu gostaria de fazer um pedido, que você assinasse nosso canal do YouTube e ativasse as notificações clicando no sininho. Ao fazer isso, você receber todo o conteúdo que produzimos por aqui: entrevistas, bate-papos, maratonas, aulões ao vivo, mentorias e muito mais. Tudo voltado à sua aprovação e à sua mudança de vida. Eu acredito que se eu morresse dez vezes, nas minhas dez vidas, eu escolheria ser policial. Meu nome é Érico Palazzo, eu sou delegado de polícia da PCDF. Meu nome é Luana Davico, sou delegada de polícia no Distrito Federal. Sou mulher e sou policial e vim representar todas vocês. E trabalhar na PCDF para mim é um grande orgulho. É acordar todo dia de manhã, ir pra delegacia sabendo que eu não gostaria de estar em nenhum outro lugar a não ser lá. Eu sou o Douglas Vargas, sou professor aqui do GRANDE CURSO ONLINE e sou agente da PCDF. E a maior parte das opiniões que eu recebi foi de que, cara, por que você quer fazer isso? Você já tem um emprego, você né, já tá estabilizado e tudo mais, será que você tem vocação? Às vezes você já tem esse instinto policial, só ainda não tá no cargo. E a vocação nunca é uma certeza. A vocação, o que eu sempre digo, você tem que tentar, você tem que ir lá, experimentar e viver aquilo e tomar a sua decisão. Então você escolhe não só uma profissão, mas você vai ter reflexo na sua vida pessoal, nos seus relacionamentos, um reflexo muito positivo. Então ser PCDF é ter uma oportunidade de encontrar inúmeras vocações que você nem imagina quando você ainda está estudando. Então você pode atuar tanto na área que eu atuo, de operações especiais, quanto em áreas técnicas, de informática, de perito, então ela abrange uma série de especializações e dependendo do seu perfil, da sua vontade, você pode atuar e ser bastante feliz com o que você fizer. Eu estudava para concursos públicos e de repente foi publicado o edital da PCDF e me deu vontade de fazer esse concurso porque era muito semelhante ao que eu vinha estudando. Mas eu nunca tinha pensado, nunca tinha imaginado ser policial. Foi muito engraçado porque foi um momento muito marcante fazer faculdade de, de direito. Estávamos indo para a faculdade e no ônibus uh, dois autores anunciaram um assalto. Por coincidência a gente prestou muita atenção nos autores. Entramos na viatura da polícia civil e fizemos uma espécie de perseguição ali. E aquilo ali já. Aflorou um sentimento ali, né? Uma vontade. E ali parece que virou a chave. Eu falei, eu quero ser policial. Para mim, pertencer à Polícia Civil do Distrito Federal é uma grande honra. É uma grande alegria. É um grande sonho que se tornou realidade. Eu achei e na minha cabeça eu tinha tirado o lugar de uma pessoa que tinha uma vocação maior do que eu. Ao longo do curso de formação foi que eu fui sentindo que eu, eu fiz por merecer. E eu percebi que a vocação policial não é algo necessariamente que você vai nascer com aquilo. É algo que você pode desenvolver. Mas uma coisa engraçada é que eu achei que eu ia chegar na polícia e ser só agitação, né? Tiro, porrada e bomba, que eu ia viver ali na, na aflição, na agonia. Mas não, a polícia me trouxe paz. Bom, a vida muda completamente, né? Você deixa de ser um cidadão comum passa a ser um policial, né? Onde todo mundo espera algo de você e você tende a retribuir. Então, poder ser remunerado e conectar a sua remuneração à possibilidade de retribuir, de ajudar ao próximo, é não tem preço, é realmente muito gratificante. É o salário moral. É você chegar em casa e falar: "Nossa, hoje eu fiz algo maravilhoso. Hoje eu fiz a diferença na vida de alguém." Então, o que é que muda na sua vida? Essa gratificação, esse retorno que vai além de qualquer outra coisa que eu já fiz até hoje na minha vida. E a Polícia Civil, ela não é um instintivo, ela não é um aparato, ela não é um prédio, ela é feita de carne e osso. A gente se transforma em uma, uma família. É um orgulho gigante que a gente tem em pertencer a essa instituição. É uma instituição que tem os melhores índices de resolução de crimes do Brasil. A gente sabe que a Polícia Civil do Distrito Federal ela é referência. E a gente conseguiu, inclusive, prender todos os autores de feminicídio até o último dado. Isso é muito importante. A gente precisa não só de uma polícia que se apresente, mas uma polícia efetiva. E isso a Polícia Civil do Distrito Federal é, com certeza. E é importante ressaltar também a mudança financeira na vida daquela pessoa que vai ser aprovado no concurso da PCDF. Porque, sem dúvida, é um sonho ser aprovado nesse concurso. Você, como estudante de concurso público, vivendo ali, contando o seu dinheiro, quando você finalmente consegue essa aprovação, você tem uma mudança na sua qualidade de vida. E quando eu fiz o concurso da PCDF, aproveitando essa oportunidade, eu não sabia o quão boa a PCDF era. Se eu soubesse, eu juro que eu teria estudado 20 vezes mais e teria valido a pena. Você prende muito com a arma e mais ainda com a caneta. Vocação não se explica. A única coisa que eu sei é que eu nasci para isso. Eu acredito que se eu morresse dez vezes nas minhas 10 vidas, eu escolheria ser policial. E aí, pessoal! Sejam bem-vindos a mais uma edição da Escolinha do Professor Diogo Alves. Olha este cenário top, né? Igual os gente, é idêntico ao da Escolinha, não é? Turma! Turma! Silêncio! Tome vergonha! Vocês já começa a desrespeitar o docente logo cedo. É assim que vocês me recebem. É assim que Todo mundo, ó... Silêncio, silêncio, silêncio. Turma! Hoje o lanche. Hoje o lanche vai saber o quê? Não tem lanche. Hoje não tem lanche! Hoje é só um suco de uva com 3 kg de açúcar em cada caneca. Ai, ai, só o ouro. Hum. Hoje não tem lanche. É assim que vocês me recebem, né? Vocês me recebem na base da pancadaria! Né, na discussão... Absurdo... Só por isso... Hoje vocês farão... Teste surpresa... Tá? Lanche hoje... Às 16 horas... <laughs> Tem... Não... Não é macarrão com salsicha hoje... Não é... Tá? Hoje não é... Macarrão... Com salsicha. Hoje vai ser... Bolacha... É, como é que é? Maisena... Com... <laughs> suco de uva... Aquele cheio de açúcar... Aquele horroroso... Tá? Gente... Vamos... Eu acho que vai ser algo mais gostoso. O que será o lanche hoje? Eu, eu acho que vai ser algo mais gostoso. <laughs> Mas para ter lanche... para ter lanche que temos que de ter... a nossa regrinha uhum. de likes. Quantidade de curtidas e de audiência. Compartilhem esta aula com algum amigo, com algum conhecido, algum familiar, tá certo? Para que a gente tenha lanche. O lanche é surpresa, tá bom? <laughs> não tem, Álvaro. Frango a passar em bife a cavalo não tem crase. Por quê? Porque eu não posso deprender frango à moda do passarinho nem bife à moda do cavalo, porque senão tu vai tomar um coice. <laughs> então não pode, tá certo? Vamos aqui à tela que eu vou fazer a chamada. Gente, tema da aula de hoje, olha só, o tão esperado, ó, conjunções. Este é o tema topíssimo, topíssimo esse tema, tá? Cai em todas as provas, cai em todas as provas. Nós vamos fazer uma aula extremamente detalhada acerca das conjunções, tá? Retomando tudo que nós vimos, tudo, lá da infância, tá? A gente vai até estender um pouco mais esta aula em três partes. A parte 1, um, que vai ser hoje, nós vamos trabalhar com as conjunções coordenativas, hoje. Na próxima aula, a parte 2, nós vamos trabalhar com as conjunções subordinativas integrantes. E. Na terceira aula sobre conjunções, falaremos sobre as conjunções subordinativas adverbiais. É um tema um pouco complexo, mas a gente tem que ver, né, gente? Não tem jeito. Nós temos de ver isso aqui. Tem uma escova de dente aqui na caneca. Sim, gente, que eu já deixo tudo aqui, ó. Que eu já vou escovar meus dentes. Depois do, do, do lanche, tá? Depois de fazer o lanche, eu vou escovar. Ah! O que mais que tem aqui? Tesoura pra quem quiser, emprestando. Mas tem que devolver, tá? Vocês não devolvem os materiais que vocês pegam emprestado de mim. Marca texto, tá? Pra você marcar a sua testa. Marca testa pra ficar inteligente. Marca texto rosa pra marcar. Tem um monte de. é bom. Uniposca. Massa. Esse aqui acho que é pra escrever no quadro. E as estabilos caríssimas. Isso aqui eu não empresto para vocês não, porque se sumir já era. 10, 20 reais uma, cara, cara. Tá? Eu não vou emprestar. Ai, como é que é? Eu estou rindo, mas meu computador queimou, explodiu. Que isso, Adm, explodiu? Ô, oh, gente, explodiu. Ai ai. A Bruna tá, olha a Bruna, a aula nem começou direito, eu já quero saber quando serão as próximas. Ah! Segunda-feira. Segunda-feira a gente tem aula de redação. Sete temas de redação para carreiras policiais. Obrigado, obrigado, obrigado. Esta flor eu dedico a todos vocês nesta tarde maravilhosa aqui no GRAN Cursos Online. Obrigado pela paciência e pela audiência. Vamos então? Hoje trabalhar com as construções coordenativas. Gente, chamada. Preste atenção, eu vou fazer chamada, tá? O resto coloca o nome na, na lista. Alcon Gelson. Cadê Alcon Gelson? Tá presente? Falta. Coronilda. Cadê a Coronilda? Faltou também, Coronilda? Lock Dawson. Cadê o Lock Dawson? Tá aí? Faltou. virgem Mascarede. Faltou, mascarede. Pandemilson. Cadê o Pandemilson? Faltou. Meu Deus do céu, gente. Vacinária. E <laughs> vacinária chegando. É o que a gente quer, ó. O que, que a gente quer? A vacinária. O álcool em gel também a gente quer, né? Importante. Coronil da gente não quer nada. Lockdown, so. mascarede, Pandemilson. Esses aqui a gente não quer saber, não. Tá? Vacinária é o que a gente quer. Tá certo? Inclui aí Maria Corona. <laughs> Maria Corona. Vou incluir depois na lista de chamada. Vamos aí? Plano de aula: o que nós vamos ver hoje? Eita! Gente, nosso plano de aula tá top, viu? Está massa demais. Show de bola. Série, concurseira, disciplina, português. Data de hoje, 16 de abril. Tópico, conjunções parte 1. Vamos trabalhar com as coordenativas, tá? Muito bem. Aula número 15. Foco e objetivos da aula. Fazer com que os concurseiros entendam os diversos usos das conjunções em um texto. Gente, é, aqui na nossa aula, relacionada às conjunções, nós vamos analisar tudo dentro do texto, tá? Sempre. Diferenciar os tipos de conjunções coordenativas, que são cinco tipos, temos de saber todos eles, tá? Entender que as conjunções ligam palavras e orações dentro de um texto, tá? Perceber que as conjunções coordenativas ligam termos independentes entre si. Ou seja, que não tem nenhuma relação, tá? Quais são os materiais necessários? Gente, quem não tem um caderno, eu peço de verdade, tá? Que providencie um caderno só para a escolinha. Porque nós vamos escrever bastante, são muitas observações. E eu acho que nós. Realmente, né, vamos utilizar muitas muitas páginas. Então, de 10 matérias está bom. Angelina, o nosso evento de redação que seria hoje, será na segunda-feira, tá bom? Às 14 horas, beleza? Ah, sim, está aí na 15 horas a aula. Segunda-feira nós temos aula de redação é, 14, tá? 14 horas. Materiais necessários. Caderno, canetas coloridas, vontade, ânimo e atenção, tá bom? Objetivos da aula... Ficar mais inteligente rever conteúdos que já foram vistos, mas não aprendidos. Ótimo. Então, nós temos quatro partes da aula: a apresentação do plano, agora, teoria, exercício de provas, mapa mental. E no, eu vou avaliá-los de acordo com as questões de prova. Top. Isso mesmo, Gilma. Só um caderno só para a escolinha. Isso mesmo. Tenho todo o material salvo no tablet. A Suzana. <laughs> Pode ser também, gente. Onde vocês quiserem salvar o material, tá bom? Renata, estou um beijo para minha filha Raíssa, ela adora você. Hoje é aniversário dela. Parabéns, Raíssa! Olha que bacana, show de bola, viu? Você Excelente. Harry, professor, o seu curso de gramática do GRE é bom para a banca CESPE, não é bom não? Ele é excelente, tá? Claro que eu coloco várias questões para a banca Cesp, mas também coloco para outras bancas. É só chegar junto e estudar. Tenho certeza de que você vai amar. Vamos lá. O que é uma conjunção coordenativa? Pelo amor de Deus. Vamos dar uma olhada. Palavra, gente. Primeira coisa. A conjunção pode colocar aí que é um conectivo. Na morfologia é um conectivo, tá? Um conectivo é uma espécie de corrente. É, uma... é a corrente do texto. Coloca aí. Corrente do texto. Esta corrente do texto, ela estabelece o quê? A coesão. A coesão textual, tá? Coesão sequencial, que liga, né? introduz as orações. Outro detalhe, os conectivos introduzem orações. Olha, eu não vou falar sobre essas orações hoje, mas eu já quero que vocês anotem esses detalhes, tá? Que são relacionados às conjunções. Introduzem orações. Só ouro, hein? Muito bem. Então, na verdade, ó, corrente do texto introduz oração, né? Orações, tá? O conectivo. Oração. Nós vamos ver depois os tipos, tá? Quais são os moldes específicos. Cada conectivo introduz uma oração distinta. Então anote aí, corrente do texto estabelece coesão textual, introduz oração. É uma palavra invariável invariável, tá certo? Muito bem. Que liga duas orações entre si ou que dentro da mesma oração liga dois termos entre si. E esses termos eles são o que? Independentes. Um termo não exerce função sintática em relação ao outro, tá? Não exerce. As conjunções coordenativas são as que ligam duas orações ou dois termos dentro da mesma oração. Sendo que ambos os elementos ligados permanecem independentes entre si. Gente, ó, então falou em processo de coordenação ou co é, conjunção coordenativa, você tem que associar a independência. Ou seja, uma oração não tem função sintática em relação à outra, não depende da outra, tá certo? São termos, ó, independentes, separados. Pense assim: que são é, orações. Que não tem, pode até ter uma relação de sentido, uma em relação à outra, tá? Mas que não dependem da outra para ter sentido completo, digamos. Tá bom? Então são termos independentes. Quando nós falarmos sobre as subordinativas. Aí uma oração depende da outra porque o conectivo vai pegar a oração principal e ligar a oração subordinada e essa oração subordinada ela vai desempenhar uma função sintática em relação à principal. Eu vou explicar isso com muitos detalhes, com muitos detalhes, com muita calma nas aulas subsequentes, tá? Então não fiquem com medo. O que importa aqui, o que cai muito em prova? Nem tanto as orações, tá? O que mais cai em prova são os usos, os valores. Dessas conjunções aqui. E que nós vamos trabalhar hoje. Todos os tipos. Tá bom? Pelo menos as que caem em prova. 90%. Tá bom? As conjunções coordenativas subdividem-se em cinco grupos. Esses aqui vocês têm que memorizar. Gente, quais são os grupos: aditivas, adversativas, alternativas, explicativas e conclusivas. Então são cinco grupos importantíssimos que vocês não podem esquecer jamais. Querem o mnemônico? Olha só. Gente, essa aula serve para todas as bancas, tá? Ainda mais hoje que nós vamos trabalhar com as conjunções, todas as bancas. Três As, ó, três As é C. Como assim, três As? Aditivas, adversativas e alternativas. São os três As. É ser explicativas e conclusivas. Tá? Ou pode ser assim também, pra você memorizar. Seca, seca A. O que é o seca A? Na verdade, tá errado, né? Porque são só. É sea. Se A, fica feio. É melhor o 3A é C. Um mnemônio pra você memorizar mesmo. 3A é C. É o menos feio. Muito bom. Vamos agora trabalhar com cada uma e verificar os modelos que existem. Depois nós vamos trabalhar com as questões de prova. Tá? Diogo, por que, que este conteúdo é um dos mais difíceis que existe? Gente, porque sempre primeira coisa, sempre cai em prova, são muitos modelos, são muitos tipos de conjunções. Quando os alunos estão estudando, na época da escola pelo menos, eles sempre confundiam e até hoje a gente cresceu e ainda, com, ainda confunde essas conjunções. Tem gente que troca as conjunções coordenativas com as subordinativas. A banca FCC, por exemplo, sabe o que ela faz? Ela pega uma concessiva e coloca no campo das adversativas e dá a questão como certa. Gente, de e aí pode? O pior é que pode, porque para manter a coerência semântica em alguns trechos a, a gente pode ter duas construções, tanto relacionadas às concessivas quanto às adversativas. Claro, fazendo devido ajuste ali na forma verbal, tá? Isso eu vou explicar para vocês lá nas subordinativas aqui não, porque é tenso, tá? É tenso. A Gilma disse que fez uma apostila da escolinha. Muito bom. Oi. É sobre os produtos novos que você ia lançar, falamos ontem. Sim! Temos um produto, já, já temos o um protótipo <laughs> do produto para você <laughs> está na tela para os alunos verem. Proteína Feijuca! Um produto do mestre Diogo Alves para que você estude com mais qualidade Fique mais inteligente e claro, faça os músculos crescerem. Olha isso! Proteína Feijuca de Hugo Alves. Esta é para os fortes. De cabeça. Muito bom, muito bom. Proteína Premium. Premium Feijuca. Top, né, gente? Muito bom. Hum! Olha o Yuzu, Yuzuki. Almocei um macarrão com carne moída gourmet, acompanhado de um copo com água gourmet. <laughs> Yuzuki, toma tô jogando essa sua cara, tá? Vamos lá, só porque eu falei que o meu mexidão era gourmet. Vocês estão me zoando agora. Vamos aqui às coordenativas. Primeira, gente, aditivas. Jogo cai muito? Não. Não tanto, tá? Vocês querem saber qual conjunção coordenativa mais cai em prova? Coloca aí. A conjunção coordenativa que mais cai em prova, sabe qual é? A adversativa. A adversativa é a conjunção que mais cai em prova. Tá certo? Muito bem. <laughs> Exprime a ideia de soma, acréscimo, adição. As aditivas, tá? Vou até apagar aqui que depois a gente retoma. E, e o E, gente, olha okay, aí, ó. Pode exprimir outros valores, como a adversidade, tá? Sempre analise o contexto. Eu trouxe questões, inclusive, da FGV, Fundação Getúlio Vargas, em que o conectivo E, ele tem esse valor de mas, entretanto, no entanto. Tá bom? Muito bem. Show de bola. Top demais. Exemplos de conjunções aditivas. E, não, não só como também, tá certo? Anote aí, ó. O é, que mais? Temos o nem, que equivale ao e não, tá? O nem equivale ao e não, viu, gente? Não só como ainda como está entre parênteses, a gente pode ou não usar, tá? São facultativas, ó. Essas formas entre parênteses. O nem neném, não só como ainda, tampouco, César cobrou isso aqui recentemente, ó. Tampouco. Não só senão também, isso aqui César também cobrou, ó. O senão também. Não só, mas também, ou mas sozinho, em paralelo com não só, cuidado. Você tem que olhar, viu? Se tem o não só antes, Caiu aí o, o mas. Não é adversativo, ele é aditivo. Ele é aditivo. Não só senão ainda, não só mas ainda, tanto quanto. CESP cobrou isso aqui ó, recentemente. Não é comparação, tá? É adição. Claro que depende do contexto, mas a banca CESP cobrou como adição. Não só bem como, tanto como, o bem como sozinho, e o mais, o mais em linguagem matemática ou coloquial. Que representa aquele símbolo, né? Ó, o mais, tá? Da cruz. Muito bem. Que é a quantidade. Beleza? Então, o que, que você tem que destacar aqui, ó? O não só, mas também, bem como, como também, o tanto quanto, tampouco, tá? Muito bem. Olha, já que, Diogo, não sei se viu, mas fiquei em 38 entre 2.100 candidatos, eram 34 vagas. Ah, bateu aí, hein? Quase, Jaqueline, top. Muito bom, muito bom. Eu tenho certeza de que em breve você estará dentro, tenho certeza. Pamela, professor, já fez a chamada? Já fiz, Pamela, a chamada, tá? Então quem chegou depois, coloca o nome na lista aí só ouro, que eu vou dar presença. Muito bem. Gostei adversativas. Estas são as que mais caem em prova. Anote. São as mais cobradas. São as mais cobradas. Gente, é todas estas vocês têm que saber mesmo. Não pode achar que sabe. Tem que saber mesmo, tá? Anotem, por favor, os valores semânticos. Indicam essencialmente uma ideia de quê? Adversidade, oposição, CESP cobra muito. Contraste, FCC. Também ressalva, quebra de expectativa, compensação, restrição. Elas realçam o conteúdo da oração que introduzem, tá? Ó, oh, realce. Ideias opostas. Muito bom. Vamos ver? Quais são os modelos? Ué? Não colocou os modelos. Tem como você colocar para mim? Por favor, Beto. Gente, enquanto o nosso diretor aqui coloca os modelos das conjunções, né? Aqui no material, eu vou comentando com vocês quais são as principais conjunções coordenativas, adversativas. Mas, tá? Cuidado que o mas, ele também pode ser aditivo, né? Associado ao também, ou ao não só. As adversativas, é o segundo grupo. Os exemplos não. Uhum. Então, mas, entretanto, no entanto, porém, todavia, contudo, não obstante, o senão junto, tá? O senão junto. O senão separado é condição. O senão junto é oposição, tá certo? Hoje nós trabalhamos, Tainá, com as conjunções, tá? Muito bem. Entenderam a lógica? Então vamos lá de novo, ó. Mas, entretanto, no entanto, porém, todavia, contudo, não obstante, senão, junto, ó, senão, tudo junto, tá? E tem uma também que eu vi na internet, pode ser que as bancas cobrem entrementes, entrementes é sinônimo de no entanto, ou melhor, de entretanto, que, queira ou não, acaba sendo sinônimo de todas as adversativas, tá certo? Então, memorize todas elas. Quais são os valores semânticos? Valores, questão de sentido. Isso, Lock Dawson, o só que, ó. Só que também, perfeito. Só que, por exemplo. Ela é tão linda, só que não. Ela estuda 15 horas líquidas, só que não. Teve um aluno na live, do professor Alexandre Meirelles, eu ri tanto. Professor, eu estudo 15 horas líquidas. Todo mundo começou a meter o pau nela. Me poupe, minha filha. Até eu entrei lá e falei, me poupe. Então quer dizer que você não vai ao banheiro, você não come, você não namora, você não vai churrasco, se bem que não pode, né? Enfim, você não faz churrasco em casa. Coitadinha! coitadinha. Não faz nada, né, Beto? Ah, só estuda. Uh, uh, uh. O mormente, Rívia, ele é um advérbio, que significa principalmente, tá? Mormente é advérbio, já é outra coisa. Ainda assim, isso, vamos anotando essas que estão aqui, ó. Eu coloquei aqui os exemplos. Mas é o que mais cai, o mas cai muito. Não obstante, cai demais. Porém, cai com muita força. Só que, já vimos agora. Contudo, top. Senão, junto, ó. Todavia, agora. Entretanto, antes, no entanto, e ainda assim. Diogo, como é que o agora pode ser adversativo? Ó? Eu pago as minhas eu pago as minhas contas em dia eu pago as minhas contas em dia agora se você dá um jeitinho brasileiro aí já é problema seu dá um jeitinho brasileiro aí já não é problema meu aí já não é problema meu. Muito bem. Ó, eu pago as minhas contas em dia, a ah, ideia é positiva. Agora, se você dá um jeitinho brasileiro, ou seja, se você não paga as suas contas em dia, ó, ideia negativa. Então este agora, ele traz ideia de quê? Oposição. Ele não traz ideia de tempo, tá? Não traz ideia de tempo, não traz. Outro sim, Léo, ele pode ser advérbio significando igualmente ou do mesmo modo, ou pode indicar adição, tá? É porque existem palavras que são polissêmicas, podem ser utilizadas de várias formas, tá bom? Então, mas eu já vi muitos alunos, e eu também já consultei o valor semântico, o outro sim nós podemos utilizar como conjunção aditiva, ótima lembrança. Ou como advérbio significando igualmente ou do mesmo modo, tá? Muito bem. Então anote esse valor aqui do agora, gente, de oposição, tá? Muito bem. Estas foram as adversativas. Destaquem, destaquem aqui. Altern... <laughs> Eu pareço cachorro com faro. Já tô sentindo o cheiro do lanche. Estão fazendo lanche aqui, já. Já estão fazendo lanche. <laughs> é, turma enjoada. Parem com isso, turma! Turma! Vocês me respeitem! Turma, feijoada! Parem agora! Porque senão não vai ter lanche! Eu vou aplicar teste surpresa hoje! Eu vou aplicar teste se não fizerem silêncio! Hum. Vamos continuar a aula com tranquilidade! Se alguém reclamar, vai sair da sala! Eu vou tirar hoje! Vai pra direção! Tá? <laughs> Ai, gente. <laughs> Alternativas. Alternativas, olha isso. Quais são as ideias, ó? Alternância, né, gente? Exclusão, alternativa, opção, escolha, alternância, ação, resultado de alternar. Inclusão, retificação. Exemplo: temos aqui, ó. Ou, ó, ou vai ou racha. Gente, cuidado, porque o olho pode ser aditivo. Depois nós vamos explorar, tá? Seja, seja, cuidado que seja, seja não é, sabe o quê? Não é forma verbal aqui. Pode ser? Pode, mas na, na ideia de alternância, não. Ou, ou, já, já, hora, hora, umas vezes, outras vezes, quer, quer, talvez, talvez. São todas alternativas, tá? Eu já vi banca cobrando isso aqui também como disjunção. Disjunção, pode, valor semântico, ó. Conclusivas também caem com muita força. Estamos quase acabando, tá, gente? Nós vamos para os exercícios agora. Exprimem ideia de que conclusão, encerramento ou consequência. As duas ideias podem aparecer na sua prova. Ou conclusão ou consequência, tanto faz, tá? Exemplo: temos o logo, temos o pois. Gente, eu vi várias questões cobrando este conectivo aqui, ó o pois após o verbo e entre vírgulas ele vai indicar a conclusão. Ele não vai indicar a explicação, tá? Portanto, cai muito. Por conseguinte também cai demais. Por isso, então, assim, em vista disso, destarte, dessarte, em suma, em síntese, em resumo, desse modo, sendo assim, assim sendo dessa forma, e eu também vi esta que também, ó, pois BEM. Pois bem, eu vi na Polícia Civil de Sergipe para o cargo de delegado Banca Cesp em 2018. tá? Então, esta questão, ó, a Banca Cesp considerou, pois bem, como um conectivo conclusivo, tá? No cargo aí para delegado, Polícia Civil de Sergipe. Muito bem. <laughs> Último grupo de hoje, último grupo. Vamos lá. Muito bem. Ivanete, professor, essa é uma das aulas mais esperadas. Tem muitas dúvidas sobre as conjunções. Ótimo. Pode esclarecer todas, tá? Pode mandar. Muito bem. A Adma disse que agora eu tenho outra profissão. Tem um casaco branco atrás dele. É um médico intensivista gramatical. <laughs> Os docentes. Cuidado com a gambiarra. Ixi, a gambiarra. <laughs> tá apoiado no rodo. <laughs> Os docentes, em geral, utilizam jaleco, né? Sim ou não? Só que este aqui não cabe nem no meu braço. Porque é da a professora Fernanda Barbosa? Não, a Fernanda é Feitosa. A professora Fernanda Feitosa, que é magérrima, magra, emprestou jaleco... Ai, não cabe. Olha isso, gente. Olha aí. Tá, poxa. Olha aí, eu consigo nem me mexer direito. <laughs> Turma, feijoada. Beto, é, pelo amor de Deus. <laughs> Tira isso. <laughs> Tira isso. Ai, ai. Fiquei agoniado, pelo amor de Deus. Ai, meu Deus. Gente, eu só fui mostrar o xadrez pra vocês. Não cabe. Eu tô muito bolinho. <laughs> Eu tô um pouquinho cheio. Mas não tem problema, né? Quem não fica cheio nessa pandemia? Pelo amor de Deus. Passamos dos 300. Ai. Passamos dos 300. Porém, temos só 232 likes. Gente, nós temos poucos likes. Curtam aí mais pra gente poder ter o lanche. Não, pro lanche chegar. Pro lanche chegar, gente. Pelo amor de Deus. Curtam, curtam, por favor, para o lanche chegar. <laughs> ai ai, curtam, curtam aí. Deixa eu ver quantos temos. 233. Vamos lá. Curtam, curtam, curtam mais. Curtam mais. Cadê, gente? 315. Estão curtindo, Beto? Não. Cadê, gente? Faz a última parte aí e vamos. Ah, eu vou fazer a última parte. Para o lanche, pode ser? Que eu quero que vocês fiquem aí. Já bateu? Já bateu? 266. Eita, tá quase, tá quase. Caraca. <laughs> Explicativas. Último grupo. Bora! Bora! Olha isso. Exprime ideia de quê? Explicação justificativa. Normalmente vem após verbos no imperativo. O que, que é o verbo imperativo? Que indica o quê? Ordem, conselho, instrução. Top demais. Exemplos. Temos lá o porquê, que, porquanto, pois, antes do verbo, já que, visto que, faltou o que aqui, ó. Visto que, dado que, uma vez que, na medida em que. Cuidado para não confundir na medida em que com a medida que. A medida aqui é proporção, tá? Ó, a medida aqui é proporção. Top demais. Top demais. Pronto, chegamos. Chegamos ao meio da aula. Agora é a parte 3 dos exercícios. Em que eu vou avaliá-los, eu vou verificar se vocês de fato entenderam o que eu trouxe, o que eu expliquei sobre as conjunções, tá? Parabéns, Vanderleia, amiga da Érica, parabéns, parabéns. Bem... Podemos, Beto, ir ao lanche? Lanche. Para lembrar, semana passada, primeiro, o grupo de pagode que esteve aqui. Grupo dos Sejukas! Olha isso, gente! <laughs> Olha aí o grupinho dos Sejukas! Bora dançar no intervalo! No intervalo a gente dança, come, bebe, faz tudo! <laughs> Ui! Ai meu Deus, tá chegando o lanche! <laughs> arroz com sardinha. <laughs> Beto, olha o lanche, arroz com sardinha e tá deliciosa, hein? Caracas, que delícia! Façam a fila, façam a fila para comer este delicioso lanche. Mas com calma, gente. Calma. Calma. Todo mundo com calma. Pelo amor de Deus, gente. Para! Ó, oh, eu, eu vou interromper esse lanche. Eu vou acabar com esse lanche, se não tiver paz. Pronto. Aí, ó, faço. Eu vou deixar aqui. Vocês vão se servindo. Aos poucos. Cada um, tá? Vou colocar aqui em cima. Pode se servindo. Ai, ai. Que turma boa. Gente, tô amando esta aula. Eu espero que vocês também, tá? <laughs> antes, antes de voltar. Amei, amei o lanche. Pergunta aí pra Beca. Pergunta aí pra. <risos> <risos> isso é é, é só de cenário, cara. Como é, que é isso mesmo. Hã? Não é de verdade, não. É de verdade. Não é, não? Não. É não? não. Gente, isso aqui é só do cenário, Tá? É peça de cenário, não é de verdade, não. Pergunta para Beca aí o que é. Não aperte minha mente. O que, que é isso, Beca? Não aperte minha mente? Não aperte minha mente. O que, que será isso? Não entendi. Isso é coisa lá do, do, da terrinha dela. Deve ser regionalismo, deve ser algo local. né? Vamos, então, agora à parte. Três, a parte três é o quê, gente? Vou fazer para a janta, olindina, arroz com sardinha. Hum, só ouro. Tá, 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 tá. Não, vamos comer tudo sozinho. Tá, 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 bora, para. É açafrão demais, de quem tem mata tá ótima, tá delícia, tá? Brigitte, come aí, professor. Vamos aqui à tela trabalhar com os exercícios. Sou ouro Hum. Quem se avalia com boa saúde, tende a viver mais. Gente, isso aqui é verdade, viu? A pessoa que é positiva, que tem energia positiva, tá? Que, que pensa bem, né? Pensa coisas boas e tal. Que vai sempre progredir na vida, ela vive mais. Em contrapartida, a pessoa que fica falando, ah, eu tô mal de saúde, ah, eu vou morrer, ai, ah, tô com não sei o quê. Pelo amor de Deus, né, gente? Tem que ter fé mesmo. Tá? Sim, Elma, zero do português aqui na escolinha do professor Diogo Alves. Fazer uma maratona na escolinha, tá? Muito bem. Gente, gostei. A, a Deise falou que eu já coloco aqui, ó, a, a, a escova logo aqui na caneca, porque isso aqui é só pra quem estuda 15 horas líquidas, para não perder tempo. Já faz tudo aqui, ó. Já come, já escova os dentes, entendeu? Já bebe água. Já sente o cheiro da natureza? Nem sai de casa, mas faz tudo na mesa. <laughs> loucura, loucura! Vamos lá. Questão número um. Me manda as respostas. No enunciado, bons médicos não devem, portanto, somente olhar para a presença de fatores de risco ou doenças. Gente, a palavra destacada introduz uma o quê? O portanto. Qual é o valor do portanto? Ei, letra, essa é fácil, tá? Letra, letra. B, de bacana. O portanto indica conclusão. E outro, outro detalhe que eu gostaria que vocês fizessem nessas questões: puxa o valor da conjunção e coloquem os sinônimos, ó. Coloquem bem aqui, ó. Quais são os sinônimos para vocês irem se lembrando, tá? Portanto, aí temos lá o logo, temos o assim, dessa forma, desse modo, por isso, por conseguinte, olha isso: dessarte, destarte, de tá? Ó, dessarte, muito bom. Então, coloquem o maior número de sinônimos, tá certo? Coloquem maior número de sinônimos nas, conjun... na... nas questões. Só o filé. Vamos a dois. A importância do ato de ler, de Paulo Freire. Muito bem. Uhum, uhum. Gente, vocês já pararam para pensar que na questão da educação, dos teóricos né, da educação, praticamente nenhum. É, educado, é formado, né? É pedagogo, praticamente? Por exemplo, ó, Paulo Freire, advogado. Temos lá Maria Montessori, médica. É, Piaget, né? Psicólogo. Então, é muito louco essa, a gente parar e analisar né, essa questão que a educação, muitas vezes, ela não vem especificamente do seu terreno, da área de formação das pessoas. Ela vem de um contexto em que as pessoas de outras áreas valorizam a educação. Interessante, né? No, no grupo de pesquisa em que eu participo na, nas discussões da pós-graduação, a gente fala muito sobre isso, que a educação muitas vezes ela não vem do seu próprio contexto, ela vem de contextos diferentes de outras áreas que tem aquele olhar especial. Interessante, né? Muito bom. O Anderson é destarte, destarte, não é destarde não, tá? Ok, ó, é destarte e destarte, ó. Tá bom? Só o ouro. Muito bem. Vamos a dois. A conjunção mas, destacada no terceiro parágrafo do texto pode ser substituída sem prejuízo para o significado do período por significado, que é o sentido, tá? Cadê? Aqui, ó. Mas Vamos colocar aqui, dá um zoom aqui, ó. Hum. Gente, não tem outra lógica, né? Não tem outro sentido aqui. O mas, ó, mas que se antecipa, vamos dar uma lida rápido. Que não se esgota na descodificação pura da palavra... Escrita ou da linguagem escrita. Mas que se antecipa ou se alonga na inteligência do mundo. Ou seja, ela não acaba, né? Não se esgota de uma certa forma. Mas ela se antecipa e se alonga. Percebam que o mas aqui... Ele liga ideias ok, opostas. Ele traz a relação de oposição. Tá? O já que... É adversativo? Não. É explicativo Tá? Pode colocar aí, ó. O jaque é explicativo. Contudo. Não. O contudo é explicativo. É tá assim. Ou melhor, adversativo. A abelha, Michelina. <laughs> Olha aí a, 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 a Michela, gente. A abelha. Tá mais uma mosca enjoada. <laughs> Embora, não. Nós vamos dizer que embora é concessivo. Concessivo. Com quanto? Ixi. Calma aí que eu tô fazendo umas coisas aqui. Com quanto? Concessivo. E o dado o que Explicativo. Qual foi o único que sobrou? Qual foi o único que sobrou? Que é sinônimo de mas Contudo! Letra B de bacana. Não, Giovanni. Desde que é condição, condição ou tempo, tá? Que nós vamos ver na próxima aula. Desde que. Ou é condição ou é tempo. Concessão, não, tá? Se bem que, tá? Que aí nós vamos ver outros. Mas o desde que, condição ou tempo. Muito bem. Letra B de bacana. Camilo, já chegou. Manda um beijo pra minha tia Lu. Ela está adorando a aula. Tia Lu! Só me lembra a tia que eu tinha na escolinha. Era a tia Lu. Beijos. Tia Lu, é, se você quiser chegar aqui à escolinha e nos ajudar a fazer o lanche, tá certo? Na próxima semana você pode sugerir. Olha, olha que lanche. <laughs> delicioso! Delicioso. O nosso lanche aqui da escolhida, certo? Arroz com sardinha. E tem o, o que suco aqui dentro? Que suco de uva com 3 quilos de açúcar. Doce. Então, marca aí a dois coletra. B de bacana. Isso, Giovanni. O ainda aqui que é concessivo. Na próxima aula, nós não, não. Sem ser na próxima, na outra ainda. Daqui a duas semanas nós vamos trabalhar com as concessivas, tá? Com as subordinativas adverbiais e aí eu vou colocar concessivas, condicionais, conformativas, temporais, proporcionais. Tem o pessoal querendo baixar material e não conseguindo? Uhum. Eu atualizei, dá F5, por favor. Pessoal, apertem F5 para conseguir baixar material, tá bom? Ele está aqui abaixo na descrição do vídeo. Beleza? Muito bem. Três, questão número 3. Olha a banca, ó, FCC. Depois vai me dizer que não cai, né? Claro que cai, gente. O termo contudo, em destaque no segundo parágrafo, tem valor de quê? Diogo, eu preciso voltar o texto em algumas conjunções? Não. Tá? Aqui é não precisa. Porque o contudo, gente, ele sempre será adversativo. Sempre. Tá? Precisa voltar. Então, se você sabe que ele é adversativo, ó, aí verifica se ele equivale ao porém. Equivale ao porém? Equivale. Porém, entretanto, no entanto, todavia, contudo, não obstante. Tá certo? A Vanessa disse que as sardinhas aqui de Brasília são mais gordinhas. Sim, Vanessa. Tá, elas são mais recheadas. Elas são mais, assim... Olha isso, que delícia. <laughs> colocar a farinha aqui de puba. Colocar isso aqui pra dentro. Olha que delícia o nosso lanche. Arroz com sardinha, sou filé. Então a três se marca. Turma! Turma! Silêncio! Turma! Turma! Vocês me respeitem! Meu Deus do céu, gente! Vai acabar com o meu cenário, turma! Parem! Parem todos! Olha, tudo isso aqui que vocês estão fazendo comigo, me aguarde, tá? Eu vou aplicar teste surpresa, ó. Em uma semana, eu vou aplicar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito testes surpresas. Vou, pra vocês aprenderem a me respeitar. Porque, apesar de aqui ser escolhendo o professor Diogo Alves, não é baderna, não. Você tem que me respeitar. Tá? Vamos a quatro: <laughs> Doutor, estou com dengue. Mas quero muito ir ao baile funk. <laughs> Olha a cara da outra! Morrendo! <laughs> E querendo é o baile funk, toma vergonha, olha isso. Calma, vamos tratar de uma doença de cada vez. Muito bom, vamos tratar de uma doença de cada vez. Ai, gente, muito boa essa, na charge. A oração introduzida pela conjunção mas classifica-se como. Dica, eu falei para vocês, né? O que, que eu falei para vocês, gente? Que a oração vai levar o nome do conectivo. Então, se o mas, olha que massa! Se o mas é uma conjunção coordenativa, adversativa, então ele introduz oração coordenada. SINDÉTICA, porque vem de SINDETO, SINDÉTICA, de SINDETO, conjunção, SINDÉTICA, ADVERSATIVA. Oração coordenada SINDÉTICA, ADVERSATIVA. Então é fácil demais. Anote aí, olha que massa. Letra D de Diogo, tá? Letra D de Diogo. Muito bom. entender a lógica, pessoal? Ó. Isso aqui já é uma preparação para as aulas de é, nomenclatura de oração, tá? Então prestem atenção. Toda vez que vocês visualizarem um conectivo, a oração vai levar o nome daquele conectivo. Diogo, se a oração não tiver conectivo, ou ela é coordenada assindética, se ela não depender da outra, ou ela é justaposta, que nós vamos ver também depois tá bom Jeremias essa questão já estava com gabarito né então não deu nem para fugir só expliquei mesmo cinco esta daqui é para a prefeitura de Betim Minas cadê o pessoal de Minas cadê o pessoal de Minas Gerais gente aquele destacou quem entre tanto entre tanto cuidado, porque tem banca cobrando sabe o que? Fazendo isso aqui, ó. Tipo a FGV. Sabe o que a FGV faz? A FGV sabe que existe o no entanto, claro, ainda bem que ela sabe, e que existe o entretanto. Não é isso? Aí a própria FGV, com toda a sua majestade, o que, que ela faz? Ela elabora uma outra conjunção com base nessas duas, no entretanto. <laughs> Desculpe aí, FGV, mas nós não vamos cair na sua, tá? Não existe no entretanto. No entretanto é uma ideia da nossa amiga FGV, tá certo? O que existe é no entanto e entretanto. No entretanto não existe. Cuidado com isso. Vamos lá? Ao entretanto, que é uma ideia de quê? Adversidade, oposição, restrição, contraste, não é isso? Nem cobrou valor semântico. O articulador grifado, que é quem? Entretanto, conjunção coordenativa adversativa. Adversativa, tá? Preservando as relações de sentido, ou seja, ele quer um sinônimo de entretanto. Do texto original pode ser substituído por? Portanto, não. Portanto, é conclusivo. Anote. Gente, portanto, é aquele conectivo que nós vamos utilizar na cabeça da conclusão do texto, para encerrar uma ideia. Tá bom? A Joyce está dizendo que para o próximo lanche, arroz carreteiro. Aí ela Aí é demais. Aí é demais, tá? Você não vai ter esse lanche. Faz um pix aí que a gente dá. Se você quiser fazer um pix pra direção, para pro pessoal da cantina, eles fazem, tá? Mas aí, do contrário, vai comer o que tem. <laughs> porém, é adversativo. Ó. Adversativo. Porém, assim, conclusivo Conclusivo. E o porco é o seguinte. Conclusivo também. Conclusivo. Qual é o único então, Diogo? Letra B, de bacana, que nem seu professor. Tá? Só ouro. Arroz doce. Gostei, Ondina. Ondina, gostei. Gostei, boa. boa. Sabe o que, que eu acho que eu vou fazer? Eu sei fazer, eu sei fazer um ponto. Ótimo. Eu acho que eu vou fazer um pão caseiro. Me falar em arroz doce. É, vamos fazer mais um mexão de um produto seu? Mais um produto em oferecimento à escolinha do professor Diogo Alves. Mexão, mexão. Deixa eu. Acho que eu não tenho uma música. Calma aí, cara. Não tem <laughs> Ah, meu Deus. Deus. Quando você acha, eu vou ter fazendo só mais uma. Fala, tá? Mais uma. Vamos então à tela. Questão 6. Gente, olha essa banca. SEC. Caramba, hein? Prefeitura de Pinhais, Guarda Municipal. Em. Entretanto, a interpretação do texto constitucional deve sempre buscar o melhor resultado social. A oração tem um claro valor adversativo. Sim ou não, gente? Por que tem valor adversativo? Por causa do. Entretanto, no entanto, todavia, porém. Sendo assim, assinale a alternativa que contém a mais adequada substituição para esse fragmento. Em resumo, o que eu faço nesse tipo de questão para não ficar perdendo meu tempo? Eu vou direto às conjunções e já vou destacando. Ó. Quais são as conjunções aqui? Embora, todavia, a fim de que, consequentemente, apesar de não ser conjunção, mas traz uma ideia, né? De consequência aqui, e temos o C. E agora, o que a gente faz nesse tipo de questão? Chora. Não, ninguém vai chorar aqui. Nós vamos responder. Embora é uma concessão, concessiva, que nós nem estamos vendo hoje, tá? Então, essa aqui eu já coloca que tá errada. Todavia adversativa, que é a nossa resposta. Todavia, entretanto, no entanto, porém, a fim de que finalidade que veremos nas aulas subsequentes. Finalidade, tá? Consequentemente, consequência, né, gente? É um advérbio aqui, ó. Consequência, tá? Também não é resposta. E o C, sabe o que, que é? Se a interpretação deve buscar. Isso aqui tá mais para uma condição, né, gente? Condição, que não é a ideia proposta pelo enunciado. Então marca aí letra B de bacana. Ai, produto, por favor. Demonização facial. Pingue apenas três gotas e seu rosto estará como uma caixa. Olha isso, gente. Um produto aqui em oferecimento, escolhido pelo professor Diogo Alves. Evita de você ficar fazendo cirurgias, coisas desnecessárias. É só pingar e já fica com o rosto de caixa. <laughs> Esse foi o melhor, Beto. Caraca, demonização. Obrigado, obrigado. Eu sei que vocês amaram isso, amaram. Ai, gente, vocês são sensacionais. Beto, muito boa isso, muito boa mesmo. Tem mais um. Mais um? Lembra que você falou do... Na última aula de quem pegava o ônibus, metrô. Metrô, o CC! Ficava é, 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 é é? Não... com aquela mancha assim, é, um CC, né? O cheiro de corpo. É, é, é. Lembro! Pois é. Feijuca suvaqueira! Tira todo o CC acumulado do dia a dia. Pegar ônibus, estudar, ir pra faculdade. É só jogar uma gota aí. Blow, o cheiro de feijuca no ar. Você nunca mais será o mesmo com esta essência do feijuca Diogo Alves. <laughs> Muito boa! Adel Colônia, cheiro de corpo, Diogo de Alves. Muito bom, obrigado, obrigado. A Jaqueline está dizendo: é ou a é Natura? Os dois. <laughs> Sete. Amei, amei! 60 trabalhador! <risos> <risos> Ai, <risos> Ai, <risos> Meu Deus, vocês são muito engraçados! Top, viu, Beto? Muito bom. IDECAN 2016. Olha, técnica e segurança do trabalho. Muito bem. Sete. No entanto. <laughs> Como os casos surgem de forma esporádica e imprevisível, vacinar populações inteiras pode ser proibitivo. O termo sublinhado, de acordo com o contexto, pode ser substituído por? Gente, vamos lá. O no entanto, no entanto, ele é o quê? Nós já acabamos de ver, né? Portanto não é, porque portanto é conclusivo. Porquanto, causal. Nós vamos ver na próxima aula, tá? Causal explicativo. Além disso, adição. <laughs> e só pode ser quem? O não obstante. Não. Mas, entretanto, no entanto, porém, todavia, contudo, não obstante. Tá certo? Estes vocês não podem realmente para a prova sem saber. Não pode. Tem que saber. De novo. Mas, entretanto, no entanto, porém, todavia, contudo, não obstante. Tá certo? Gravem. Muito bom. Opa! Questãozinha da banca CESP sobre o nosso assunto aqui, olha só. Seria mantida a correção gramatical do texto. <laughs> Gente, a escolinha é assim mesmo, tá? Correção gramatical do texto. Se o vocábulo portanto fosse substituído por por conseguinte. Hum. E aí? O que vocês acham? Coloca aí, ó. Certa, errada, ou DML Deus me livre. O que vocês acham? Organizações Tambajana. Não, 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 não. não era cerveja corona, não, gente. Isso aqui para. E aí? Eu posso trocar certo ou errada. Eita, tem gente, aí, ó. O Léo tava tá me dizendo que é certa. Ele é errada, certa, errada, certa, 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 gente, ó. O portanto e por conseguinte são sinônimos, né? Traz ideia de conclusão, tá? Isabela, cuidado. O DML, gente, é Deus me livre. Quando a questão é meio cabulosa tá? Cíntia, perfeito. É isso mesmo, ó. Gente, olha a dica da Cíntia que nós vamos ver nas próximas aulas. O não obstante com verbos no indicativo, ele será adversativo, e o não obstante com verbos no subjuntivo, ele será concessivo, porque o não obstante pode ser ou adversativo ou concessivo. Perfeito, tá bom? Jaqueline, você tá errando. Cuidado, tá? Ambas são conclusivas. Isso. Quais são as outras conclusivas que caem muito em prova? Portanto, por conseguinte, por isso, logo, assim, dessa forma, desse modo. Desarte, é, destarte, de start. em suma, em síntese, em resumo. Tá bom? Guardem estas. Faltou a cerveja feijuca, Brigitte. Ela não sabe Você não sabe o que está chegando na linha de produtos do feijuca. 9, nove, nove! questão nove. Gente, esta questão aqui que eu falei para vocês, da FGV, lembra? Que a banca quer ó, oh, procurador, né? Questão mais complexa, tá? Ó. Oh. A frase "Machadiana em que a conjunção "e" tem valor quê? Adversativo." Lascou. Tem que verificar. Ideias opostas que não se excluem. Letra A. O povo ingênuo e sem fé. O E aqui é aditivo. Por quê? Porque são ideias semelhantes. Não são ideias opostas, tá? O pão do exílio é amargo e duro. Não são ideias opostas. É uma... são... Ele está somando qualidades aqui, características. É adição. amigos de oito dias e indiferentes de oito anos. Oito dias e de oito anos. Estou somando apenas duas ideias. Não estou estabelecendo oposição, não. D. A amizade lhe fará esquecer o amor. É mais serena que ele e talvez menos exposta. Apenas soma de ideias. Não estou representando oposição, não, tá? Isso aqui acho que é meleca mesmo. Letra E. O casamento é bom. E. Ó, oh, é bom. Ideia positiva. E tem seus inconvenientes. Ideia negativa. Gente, como é que o casamento é bom, mas ele tem seus inconvenientes? Então, esse ele que vale a quê? Mas. Mas. Coloquei letra E de escruto. Tá certo? Dica: Vocês podem achar o E, é, por exemplo, uma dica para vocês boa. Temos ali o E não. Quando vocês acharem o e não, ele equivale ao mas, pode, né, em geral. Se vocês acharem o mas sim, o mas sim, ele equivale ao e. Tá? Então anote aí, não é sempre, mas é uma boa dica aqui para vocês, tá? Acharem as conjunções com outros valores. Ó. E não equivale a mas, o mas sim equivale ao e. Em geral, não é sempre, não é sempre. Ali diz que achou difícil, mas gente na interpretação aqui do contexto a gente consegue achar, né? Isso mesmo. Questão 10, para auxiliar de farmácia. A conjunção destacada em "nossa visão de mundo se transforma", mas penso que não no mesmo ritmo pode ser substituída sem alteração de sentido por? Ele quer o um mas de novo, o um mas de novo, de novo. Cadê? Letra, letra. Por isso, conclusão. Coloque. Conclusão. Logo, conclusão. No entanto, oposição, que é a nossa resposta. Por conseguinte, conclusão. Oxe, e o portanto também, conclusão. Ele só colocou conclusivas, aí no meio ele colocou uma adversativa, que é a letra C, né? Nossa visão de mundo se transforma, ideia positiva, mas penso que não no mesmo ritmo, ideia negativa, contrário ao que foi dito antes, tá? C de cocô, Evandro, isso mesmo. Gente, lembrando que ó, cocô tem acento que é oxítona, coco não tem acento que é paroxítona em ó, Tá? Então, o cocô, aquela coisinha que você faz lá, cheia é de máscara. Tá? E o coco. <laughs> e o coco, aquele que você toma na praia. Que não tá nem podendo ir, né? Então, este coco Aquele não tem acento. Ó, com canudinho. Tá certo? Top. Gente, fofoca. Momento fofoca. É, fui tomar uma água de coco, né? Depois que eu almocei e tal. Num quiosque. Aqui mesmo, em Brasília. Aí tinha um casal sentado assim ao lado, né? Brigando. Ela falou bem assim pra ele: Eu não sou que nem sua mãe que você maltrata, que você grita, que você fala alto. Se você falar comigo alto da próxima vez, você vai ficar solteiro. Porque eu não sou obrigada a aguentar a sua chatice aí ele de, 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 reclamando dela eu já te disse e saiu eu gosto de mulher assim que se impõe Chega, menino, que passarinho é que... isso mesmo eu achei top ela falar Ai, o outro com a cara de folgado e a mulher bonita loirando o olho do olho verde os olhos verdes top top e o cara ficou sem graça e ela se impondo sabe eu não sou obrigado a aguentar o que você... A, a mesma forma que você trata a sua mãe. Você vai tratar a sua mãe do jeito que você trata na sua casa. Comigo é diferente. Ai! Ai! Cara, concordo com ela. A mulher tem que saber se impor. E o homem também, porque tem... tem não é, Beto? Tem mulher que bate o homem. Porque o homem é otário. Beleza. <laughs> Se merece ou não já é outra história. Novo Mexã! Novo merchan. Feijoada gourmet. Aqui. Feijuca, tá certo? Mais um produto aqui em oferecimento à nossa escolinha do professor Diogo Alves. Então, quem quiser comer aquela feijoada top, cheia de gordura, bacon, linguiça calabresa, feijãozinho top, bem temperado, tá aqui, ó. Está bem aqui. <laughs> Top. 11. Em UNESCO mostra que há no mundo água suficiente para suprir as necessidades de crescimento do consumo, mas não sem uma mudança dramática no uso. Muito bem. Professor esquerdista é uma merda. Gente, eu vou falar pra vocês. Qual professor. Não. Qual professor pesquisador, mestre doutor, não é esquerdista? Não, não tem. Não, não existe. Só, só se o cara for o ó, louco. Eu sou esquerdista mesmo. Com muito orgulho. Eu e toda a nossa classe docente, de mestres e doutores. <laughs> Vamos lá. Então, ó. Mas, não sem uma mudança dramática no uso. Muito bem. Gente, aquele mas ali, ele traz ideia de quê? Se ele estiver paralelo ao não só, aí ele será o quê, gente? Aí ele será adição, né? Aditivo. Mas não é o caso. Então, só pode ser a letra C de cocô de novo, tá? <laughs> Ó, oh, contraste. É a mesma coisa que oposição, restrição, tá? Quebra de expectativa. Ok? Só ouro. Muito bem. 12. De novo, gente. De novo, tá? <laughs> é verdade, Eliane. O Gram podia aproveitar os comerciais. <laughs> O articulador textual, mas utilizado em. Esse triste capítulo passou. Deixou marcas, como todos os males deixam, mas estamos trabalhando em. Ou melhor, trabalhando, eu acho, num país com menos preconceito e mais respeito pelas diferenças, tá? Sejam quais forem. Pode ser substituído sem perda de sentido, por. Não, Dina. Duvido que o Fernando Moura não seja esquerdista. Duvido. Gente, o professor Fernando Moura é o professor mais de esquerda que eu já vi na vida. Ele é esquerdista, esquerdista. Eu falo pra você: tudo que a gente conversa tem a, tem a ver com isso, com a questão política. Ele é esquerdista, eu te garanto, tá? E aí, o Mas? Hum, o Mas aqui, como ele é de oposição, letra E, não é isso? É o contudo, é o contudo. Marque aí. É de esperança por dias melhores. Opa, chegamos, chegamos, chegamos. Gente, a conjunção, pois, após o verbo e entre vírgulas, A conjunção pois, após o verbo e entre vírgulas. Será o que mesmo que eu falei para vocês? Conclusiva. Anote. A conjunção pois, após o verbo e entre vírgulas. Muito bem. Cadê, gente? Cadê? Primordialmente, contudo, porém, entretanto, portanto. Se é conclusivo, só pode ser a letra é de esquisito, que é portanto. Olha isso. Portanto, tá? Muito bem. Show de bola. Ah, ótimo! Isso, Ondina, obrigado. Gente, olha só. Semana que vem nós teremos a Semana de Língua Portuguesa, tá? Gente, não é comunismo, é capitalismo. Parem de loucura. Ser de esquerda não quer dizer que você queira nada a ver isso aí que vocês falando. Ó, oh. Ondina. Colei da agenda do prof. Semana de Língua Portuguesa, isso mesmo. Dia 23 do 4, professora Tereza, comigo aqui na Semana de Língua Portuguesa. 26 e 28, o professor Márcio Wesley. E no dia 30, professor Fernando Moura. Tá certo? Então, semana que vem, a partir da sexta-feira. Teremos início a a semana de, daremos início a semana de língua portuguesa só questões cabulosas só questões escrotas. tá certo é, o tema da semana será assim ó o que é isso senhor examinador questões macabras de língua portuguesa para fritar o cérebro então semana que vem nós vamos fritar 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 o cérebro a partir da sexta-feira tá então começa sexta que vem, vai até a outra sexta que vem. Menos sábado e domingo. Sábado e domingo, não, né? Ok? Show de bola. 14. A arte de escrever. Ah, pode ser. Pão com mortadela. Próxima aula. Não é mortandela. Pelo amor de Deus, é mortadela. Portanto, ficou fácil agora, não ficou? Portanto, causa. Consequência? Gente, pode até ser. Se não tiver conclusão, você vai marcar o quê? Consequência, tá? Porque o portanto, ele traz a ideia de conclusão, ela contempla os dois valores semânticos, tanto conclusão quanto consequência, ok? É que nem os advérbios jamais e nunca. Os advérbios jamais e nunca, eles trazem simultaneamente ideia de tempo e negação. Quem vai dizer que é só um? Quem vai dizer que é só o outro? Ninguém. Porque são ideias concomitantes. Tá bom? Muito bem. Não tem nada de adição esse, portanto, tá? Então marca aí que a letra é C de casa. Sara bispo, Sara tá sumida mesmo. Isso, Wagner. De mortadela, dela, a esquerda entende perfeitamente. Não gostei. Não gostei. Turma, sem brigas a respeito do que seja esquerda e direita. Turma, tudo bem, tudo bem. Não vamos entrar mais nesse debate político ridículo. Até porque hoje não existe mais quem é de esquerda quem é de direita. Todo mundo é esquerda e direita. Ah, meu Deus, tu. Tô... <laughs> parou, parou. Chega. Chega, chega. Quase terminando a aula. Questão 15. Vou passar os gabaritos pra vocês. O mas ele é sinônimo de quê, gente? Ó, o único que é o sinônimo aqui, ó. Faz. Tá es... Ah, letra B, letra B. Isso, ó. Portanto, tá? Ele não é sinônimo. Ó, a única conjunção que não pode ser substituída, ok? Não pode. Letra B, porque o portanto é conclusivo. Posso trocar por porém, entretanto e contudo, posso. 16. O que, que a banca CESP pediu? ó, Para pedagogo, eu posso trocar este contudo, por porém? Posso. Todavia, entretanto. Embora não. Se bem que não e porquanto, não? Então estas três últimas, errada a questão, tá? Deixou o item errado. Não pode. Muito bem. Hum, 17. O mas estabelece com a oração anterior e ideia de quê? O mas. B, né? Oposição. E nós podemos trocar o mas por contudo. O gabarito está aqui no canto, tá? Na 18 ficou a letra A, porque o pois está após o verbo entre vírgulas. 19. Entretanto, na linha 3 é a letra A, ideia de oposição, que nós já vimos também. Aqui só repete o que a gente já viu, Tá? E o contudo, gente, ele pode ser trocado por quem? Todavia, letra A. Resumo aqui, nosso mapa mental de hoje. Você vai ter que memorizar tudo isso. Tem que memorizar. Adversativas. Mas, entretanto, no entanto. É porém, todavia, contudo, no obstante, senão, junto. Tá? Alternativas. Ou, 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 hora, hora, quer, quer, talvez, talvez, seja, seja, senão, ao menos. Isso aqui você tem que memorizar, não tem jeito. Conclusivas. Portanto, logo dessa forma, desse modo, sendo assim, assim sendo. Só assim, por isso, por conseguinte, desse art, desse Eu mesmo fiz esse mapa mental, tá? Com a síntese das conjunções. Então, gravem. Explicativas. Pois, porque, já que, eu isto que, uma vez que, por quanto, na medida em que. E as aditivas. E nem não só mas também bem como como também senão também. Memorizem, de print mental, plaque. Pronto. <laughs> Memorizou. Olha, Jaqueline vai dar aula agora. Muito bem. Gente, muitíssimo obrigado. Temos um aluno diferente aqui. Nós temos. Temos um aluno diferente que veio. Ele veio nos dar tchau. Ele está em outra dimensão, mas ele também quer passar no concurso, né? A gente não tem isso aqui não. A gente vai, <laughs> a gente vai ajudar todo mundo. Só o ouro, pessoal, muito obrigado pela presença. E agora eu vou ali dançar, entender a pisadinha? Porque eu não sou obrigado. Olha o grupo os feijucas. Pra animar sua tarde aqui no Grand Curso Online. Olha que massa! Acompanhado de um arroz com sardinha, só delícia. da bagaragada. Tchau pra vocês. Vou lhe dançar a pisadinha. <laughs> Tô dois pra jogar festa junina. Tomara que tenha, né? Todo então já tenha vacinado, gente, ó. Dançar um torrosinho. Vai, olha a aula guru. A aula guru. Nós teremos em breve. Em breve. Me acompanhe sempre, tá certo? Beijo pra vocês e até mais.